eles trouxeram a gente aqui num lugar que, ao meu ver aqui, está muito convidativo. Eles aqui, ó. A gente tem uma entrada. Tô sentindo um cheirinho já de bife. Bem bacana. Salada. Mate. Por isso que eu vou lá aqui. Como é que é? Você não reconheceu o quê? Emagreceu? Ah, valeu. Emagreceu? Yeah. Tá bem pra caramba. Cara, ele é o dono do restaurante aqui. Não, irado. Sou, eu trabalho aqui também. Não, vale, é. Ele é o dono do restaurante aqui. Não, sou, eu trabalho aqui. Não, irado. Sou, eu trabalho aqui também. Não, vale, é. Por enquanto. Faz parte aqui do negócio. Mira, que coisa bela e saborosa. Olha isso. Dá um salve aí pra galera aí, ó. Um abração aí. É do podcast. Ele é o dono do restaurante aqui. Não, sou, eu trabalho. Pavlov. Isso. É um cientista. Pavlov. Russo ou alguma coisa. Ele descobriu o reflexo condicionado, que você consegue uma reação somática a um estímulo psicológico. Consegue visualizar? Já viu onde você vai acabar. Mais ou menos? Aí tocava uma campainha, e aí na hora que tocava a campainha ele alimentava o cachorro. Acendia luzinha, comida. Acendia luzinha, comida. Acendia luzinha, comida. Aí um belo dia ele acendeu a luzinha e não botou a comida, mas o cachorro já salivou, sacou? Já sabia que ia rolar a comida, porque criou o reflexo condicionado. Isso é Pavlov. Pronto. Nossa, tô sentindo. Estou sentindo todo o frescor piauiense ao sair dessa aeronave aqui. Deixa eu sair pra aqui, valeu. Tá até fresquinho, é, tá fresquinho, né? Normalmente quando a gente sai aqui em Teresina, não tem ar, é um plasma. É verdade, calorzão. Um calorzão, uma loucura. Vai beber bastante aí, vai ter isso aí? É, vamos descer aqui, estamos no show aqui hoje, amanhã Fortaleza. Prazer, Piri, nossa cidade. Muitíssimo. Vou lá no show. Opa, coisa boa. Posso tirar uma foto? Claro. Quero largar esse curso, minha mãe até hoje. Ah, fala sério. Foi? Eu larguei o curso direito. Obrigada. Nosso amigo é um deputado do País Landim, meu professor do curso de Direito. Ó. Isso aqui é uma sumidade. Aí eu perto dele são. Você é piauiense? Ah, tá. Ó. Pode botar na TV isso aí? Ó, prazer, ó. Que é isso? Cadê a Adivinha, irmã dela? Onde é que é? Não, minha mãe tá em Brasília. Você é filha da Adivinha? Ai, meu Deus, eu quero é ver o louco. Sou filho da Lívia. Ah, rapaz, é problema. Toda dor pra mulher viva, já. É, tu mora lá em Brasília já, casou com o João. Minha mãe se formou no Rio, né? Ela estudou no Sacré-Cœur, depois fez na PUC lá. É, foi. Na só era na PUC, né? Olha que legal. Que coincidência foi, hein? É.